Silêncio e trevas. Verônica, uma jovem de beleza envolvente, se viu em uma situação inusitada. Seguindo as tradições de sua terra, ela foi prometida em casamento ao enigmático Conde Romeno, conhecido por sua imensa riqueza e natureza reclusa. Seu castelo, empoleirado no topo de uma montanha formidável, erguia-se em silhueta escura contra o céu iluminado pela lua. Sussurros de mistério e intriga cercavam o conde, pois ele nunca era visto à luz do dia, mas emergia sob o manto da noite, envolvendo-se em estranhas e secretas atividades noturnas. Quando Verônica chegou ao castelo, não conseguia afastar o sentimento de apreensão que a envolvia. A imponente estrutura exalava uma aura de melancolia e o ar carregava uma estranha quietude. O conde a recebeu com polidez reservada, sua tez pálida contrastando com a escuridão de seu traje. Seus olhos penetrantes, desprovidos de qualquer calor perceptível, pareciam conter uma história profunda e não contada. Os dias viraram noites para Verônica, que se acostumou com a peculiar rotina de sua nova vida. Durante o dia, o castelo permanecia envolto em silêncio, com as portas e persianas bem fechadas. Mas quando o crepúsculo envolvia a terra, o conde emergia, como uma figura misteriosa, envolto na escuridão. Sussurros preenchiam os corredores, contando sobre passagens ocultas e câmaras secretas, escondidas dentro das paredes labirínticas do castelo. A curiosidade de Verônica venceu seu receio. Na calada da noite, ela embarcou em sua própria exploração aos segredos do castelo. A luz oscilante das velas projetava sombras sinistras, enquanto ela se aventurava mais fundo no desconhecido, guiada apenas pelos ecos suaves de seus passos. Ela descobriu quartos esquecidos, adornados com tapeçarias desbotadas e retratos empoeirados, cada um contando sua própria história silenciosa. Em uma noite fatídica, enquanto navegava furtivamente pelos corredores do castelo, Verônica descobriu uma porta escondida. Intrigada, ela abriu, revelando um quarto banhado pelo luar. Lá, havia uma magnífica galeria de pinturas, cada uma representando uma figura muito parecida com o conde, porém em épocas distintas. As telas pareciam sussurrar histórias de vida eterna e desejos proibidos, alimentando a imaginação de Verônica. Com o passar do tempo, ela notou uma mudança gradual no comportamento do conde. Ele parecia mais retraído, assombrado por demônios interiores que permaneciam silenciosos. Seus hábitos noturnos ficaram ainda mais estranhos, suas ausências durando mais e seu comportamento mais sombrio ao retornar. O amor de Verônica pelo conde se misturava a uma sensação de desconforto, como se a escuridão dele ameaçasse consumir a própria luz dela. Durante uma noite de luar, quando Verônica, incapaz de resistir à atração do desconhecido, seguiu o conde até as profundezas do castelo. O que ela testemunhou desafiou toda explicação racional e a mergulhou em uma teia de incertezas. Sussurros enchiam o ar e uma presença sobrenatural parecia envolver os dois. A Condessa Verônica nunca mais foi vista. Alguns dizem que ela se tornou uma participante voluntária do enigmático mundo noturno do conde, se rendendo ao fascínio da escuridão. Outros acreditam que ela fugiu do castelo, escapando de suas garras assustadoras, sempre atormentada pelos mistérios que vislumbrou. Até hoje, a verdade permanece indefinida, perdida dentro dos limites das muralhas do castelo. A família da jovem nunca mais tocou no assunto. A história da Condessa Verônica e do recluso conde é um testemunho da natureza enigmática do amor, dos limites da percepção humana e do fascínio pelo desconhecido. Tragédia ou triunfo? Esta é uma história deixada vagar no imaginário dos habitantes locais, que levam suas vidas tranquilas, na pequena aldeia ao pé da imponente montanha, envolta em silêncio e trevas.